Meus amigos, aqui ó, sobre aquela Phaser azul que tava com a folga excessiva na campana, aqui na biela não foi diferente, galera. Olha só, olha como é que tá esse eixo aqui, ó. Olha essa vala, ó. Isso não pode ser assim não, galera. Até esses rolamentos de rolete aqui, ó, eles estão bastante prejudicados, estão quadrados, estão rodando com dificuldade aqui. Ó, ele não desliza ali pro lugar dele, que ele é lá naquela vala lá, ele é ali no meio, ó. Tá bem preso, estão bem prejudicados mesmo. Falta de óleo, cuidado aí com óleo. Falta de aviso não é. Valeu.